Esse copo tá meio cheio ou tá meio vazio? Se você tá enxergando meio vazio, senta aqui com a tia que a gente precisa conversar. Olá, pessoas! Sejam bem-vindas ao Mundo Gordelice. Ai, hoje eu quero falar de um vídeo que a Jojo te postou no final do ano passado, falando do término do relacionamento dela com o Caio. Inclusive, se você não assistiu, ó, a gente vai deixar aqui pra você porque vale muito a pena. Gente, eu achei aquilo tão lindo, mas tão lindo, mas tão lindo. Eu confesso a vocês que cada vez que eu assisto ainda dá uma lacrimejadinha aqui, mesmo já sabendo tudo que tá acontecendo. Eu achei muito fofo, muito sensível, muito leve. E é justamente disso que eu quero falar aqui hoje pra vocês. A coisa mais emblemática que ela fala nesse vídeo pra mim é sobre essa mania que a gente tem de associar término a fracasso. A gente tem essa mania de associar término a fracasso e a gente tem também a mania de ficar sofrendo, meu Deus, deixa até o fim do mundo cada vez que um casal símbolo do amor e da perfeição se separa. Não é só com celebridade, tá? A gente faz isso na nossa família também, no nosso círculo de amizades. Pode reparar, cada vez que um casal que a gente achar perfeito um pro outro termina, a gente sofre junto, a gente fala, meu Deus, mas se fulano e fulana que eram perfeitos, maravilhosos, terminaram, nem pra eles a vida deu certo, que será de mim? O que será das calotas polares? O que será do aquecimento global? Segura o drama! Vamos lembrar também que términos precisam acontecer para que outras histórias comecem, gente. E não podemos perder a esperança de que essas novas histórias sejam histórias mais felizes. Eu aprendi com o meu primeiro namorado, ó, bota tempo nisso, hein, gente. Ó, bota aí um tempo. Ele dizia o seguinte, que o amor, quando é verdadeiro, ele nunca acaba. A gente só escolhe botar esse amor num outro lugar porque, por algum motivo, a gente percebeu que não dá pra viver com aquela pessoa. Infelizmente, queria dizer isso pra vocês, relacionamentos não são feitos só de amor. Quem dera que fossem, gente. Talvez nos contos da Disney, porém aqui no mundo real, não. Tem muitas compatibilidades e incompatibilidades que devem ser consideradas na continuidade de um relacionamento. E se você percebe que aquela pessoa não está com os objetivos de vida mais em comum com os seus, talvez seja melhor realmente cada um seguir seu rumo antes que as pessoas comecem a simplesmente se degladiar. Isso aqui já é um assunto um pouco mais sério para um outro vídeo que não vai ser agora que eu vou falar. Só Deus sabe o que pode surgir disso. Aqui hoje a gente está falando de términos do bem, no bem e para o bem. Continuar associando o término a fracasso é justamente a mania maldita que a gente tem de olhar só para o lado meio vazio do copo. Por que, Senhor, que a gente tem esse apego de só olhar para o lado ruim das coisas, para só olhar para o que deu errado? Aliás, a Jojo te falou um negócio lá que eu falo sempre na vida. Ah, porque deu errado. Não deu errado, gente. Deu certo. Deu certo durante 2 meses, durante 5 anos, durante 50. Tem uma expressão que eu uso muito e que muita gente desconhece, que é o tal do jogo do contente. Eu não vou me aprofundar muito porque esse não é o tema deste vídeo, mas quem quiser, joga no Google aí pra saber quem é Poliana, que é uma personagem da literatura que buscava em todas as situações da vida encontrar sempre os lados positivos. Que tal você começar a fazer esse jogo na sua vida também? Não é alienação, é simplesmente uma forma de não sofrer além do necessário e de levar a vida de uma forma mais leve. Então, gente, eu quero deixar um convite pra vocês. Afinal de contas, 2017 acabou de começar, ainda tá super em tempo da gente escolher ser diferente, ser melhor. Vamos brincar de jogo do contente? Vamos começar a olhar a vida sempre pro lado meio cheio? Ou muito cheio? Não vá embora, por gentileza, antes de deixar o seu like, de se inscrever no canal, de assinar o sininho pra você saber quando sair o próximo vídeo. Compartilha com seus amigos. Vai, gente, eu nunca te pedi nada. Bota aí nas suas redes sociais. Vamos aumentar esse mundo gordelícia pra ele ficar um copo muito cheio, transbordante. Um beijo e até a próxima.